Vocês lembram que ontem eu falei que eu ia trollar alguém? Fala galera, GK foi zoada pelo influenciador digital Lucas Rangel. O amigo do humorista decidiu entrar na onda da polêmica bolsa inspirada em saco de lixo da Balenciaga, que custa uns 9 mil reais. O produto é difícil de achar, inclusive GK já estava atrás da bolsa desde a época do lançamento. Então Lucas Rangel resolveu pegar um saco de lixo parecido com a bolsa famosa, deu aquela maquiada e trollou a amiga. Aí eu embalei direitinho, pus até na cola e entreguei pra ela. Ó, ela tá fazendo aula de inglês ali, ó. Tô esperando. Olha o que eu tenho pra você. Presente que eu trouxe da viagem. Vem, vem. Pode ir sentando, pode ir sentando. Não repara na sacola que eu tive que ter tudo desmontado. É uma coisa que eu acho que você tava doida atrás. Coisa que todo não, mentira, mundo... Mentira. Não tem como você ter conseguido. Você não tem os contatos. Quem tem os contatos sou eu. Abre, é presente. Aqui que já tá aqui, ó. Não é possível, amigo. Não é possível, amigo. Não, amigo, não é possível. Gata. Amiga, é igualzinho. Você brincou com o meu sonho, Rangel. Seu sonho, sabe? Sim, mas é o meu sonho. Desfila com esse, só pra gente ver. GK ficou emocionada acreditando se tratar da bolsa famosa do momento da grife espanhola. Mas era só uma brincadeira do amigo. E essa bolsa deve ser concorrida mesmo. Uma artista poderosa como a GK não tem uma, explica isso. Agora a pergunta que não quer calar. Você pagaria 9 mil reais nessa bolsa? Comenta aqui. E não esqueça de inscrever-se no canal para receber os próximos vídeos. Agradeço a companhia de vocês e um forte abraço! Check the mic and make sure it sound right, boys.